Sim. Chegaram até aqui, certo? Eu acho que é mais.
3 anos na Rádio Rock. Let's party! Celebração de rock nacional. Vários artistas cantando os maiores sucessos do rock brasileiro. E olha quem já está confirmado. Na Cidura. Que Summer Break Festival com Noel.
Brothers, High Flying Birds e Foster the People. 8 de novembro no AMB. Clientes cartão Elo com parcelamento em 5 vezes sem juros e 5.
Thank you.